Boa tarde, pessoal. Aí, vamos plantar, vamos recuperar a nascente, vamos embora ser mais ligeiro do que o fogo que está devastando nossa Amazônia. Você, empresário, tem sensibilidade aí, compra 1 milhão de árvore para a natureza. Temos aqui árvore para reflorestamento de nativa, cerrado, para reflorestar o cerrado, recuperação de nascente. Aproveite aí, estamos em temporada, hein, mano? Vamos que vamos!